E aí, amiguinho, eu vi que você não deixou like nesse vídeo, nem é inscrito no canal do NG Memes. Ah, é demais, né? Eu vou te dar 5 segundos, senão eu vou fazer uma visitinha pra você conhecer a Bengaluda do Kid. Sinceramente, eu não tô acreditando nisso, não. Fala, galera! Opa! Hoje vou apresentar para vocês uma plataforma de apostas esportivas 100% legal e confiável. Essa plataforma tem cooperação com diversos times de futebol e é claro que estamos falando da 1xBet, uma das maiores e mais confiáveis plataformas desse segmento. Com a 1x, você tem a possibilidade de obter grandes ganhos e os pagamentos são feitos de forma rápida e segura. Sabe aqueles jogos de PC que todos jogam e são chamados de esportes? A 1xBet também está por dentro dos games online. Na 1xBet você encontra Campeonato do Brasil, Champions League, Copa do Mundo e diversos outros campeonatos e jogos pelo mundo. Uhul! Basta se registrar pelo link na descrição e adicionar o meu código que está aparecendo na tela. Ao fazer o seu primeiro depósito usando o meu cupom, você vai dobrar o valor. E lembrando que é muito importante você consultar o regulamento lá no site, tá bom? Então é isso, pessoal. Se você gosta de esportes e tem mais de 18 anos, venha fazer parte da 1xBet. O link está aqui embaixo na descrição e no comentário fixado. Ei. Que diabo é isso? Nem fudendo, querido, só uma dessa, velho. Bora! Hora do show, pô! Peraí! Miserável, é um gênio! As ideias. Soletra a palavra Q de 4. Com certeza. K, I, de 4. Como é que é? K. Peraí, como é que não? E aí, irmão? Tá me tirando, pauzão? Nessas suas palavras, parceiro. Tá buscando nas ideias, parceiro. Ih, rapaz. A carinha desse moleque, velho. A carinha desse. Essa vai ser a minha melhor picada. Oxê! Porra! Eita, caralho! Não ri! Ele é esquizofrênico. Peraí! Malzinho, velho! Ah, mal pai! Como é que nós tá tranquilão com a vida? Ai, ai. Eu tô cego! Tô cego dos olhos! Filha da mãe! Bom dia, princesa! Bota o colete que é alterado da tropa! E é um empresário! Todo seu. Oxê! Um, dois, vai, filhão! Mãe! Ai, papai, te lascar! Ele se mata sozinho! Fazendo a rola! Fala, minha nossa senhora! Calma aí, cara! Fazendo a. Tá o pedreiro fazendo a rampa! What? E como tu vai fechar o portão? Tu vai fechar o portão em como? Pinga! Bebê pinga! Que viagem é essa, velho? Tem um probleminha. Ai, esse cara deve ser doido. Ela pensa que dentro da caixa d'água. Tu é doido? Arrocha, eu te avisei que vai dar merda. Arrocha! Vai, trouxa! Não ri. Tem parada errada aí, irmão. O que que tá acontecendo aqui, velho? Loucura! As ideias! Porra! Nossa, mas me dá um ódio grande! Bora! Não, tudo burrice! Um! Dois! Mano, eu tô muito doido, mano. Ele é esquizofrênico, é? Nossa senhora! É, caraca! Eu vou te prender, é o melhor do mundo! Você é muito burro, por que você não bloqueou? Não, pô! É burro! Burro! Eu tentei! Oh, my God!
Verdade. Já! E lá vamos nós! Vai, filhão! Muito feio, filho! Dandara? Opa! Lembra de mim da época da escola? Que você humilhar, eu falava que eu ia ser um noiado sem futuro? Hoje eu tô aí, ó, de BM do ano, todo gostoso. E é um empresário! Olha o estilo do homem! Meu Deus do céu! Tô muito doido! Tô muito doido! O miserável é um gênio! Conceito de estratégia. Você aceitaria ser corna mansa por 30 mil? Será? Pô, fui de graça. A gente pode jogar com você? Sai daqui! Sinceramente não é assim, tá? Não é só porque elas são mulheres que trataram assim. É verdade. Vocês não querem jogar, você sai daqui. O maluco é brabo. Dá até um arrepio, você é louco. Eu entendi a referência. Peraí. Você é formado em TI e tá sem internet? Ah não, velho. Eu vou parar de ver isso aqui que eu vou diminuir meu QI. Ah não, mano. São 9 horas da noite, cara. É o quê? Eu queria ter 15 horas de sono, eu tive só 12. Eu não... Peguei o esquema! Qual vai ser a festinha hoje, bora? Tem mulher? Não, mano, é da minha avó, mano. Pô, mas aí tu quer me chamar de bagulho de ter mulher? É a verdade. Quando eu não tô botando? Como é que é, rapaz? 70. É isso, hein, cara? Porra, arrebento ele, né, teu pai? É! O que é que acontece, mas esses últimos dias eu ando com a autoestima muito baixa. Eu também. Bom dia. Não sou eu, o dia é só um detalhe. Ai, que seu pescoço todo vermelho já. Tá vermelho? Aham, uhum. Que isso aí? Alergia. Isso aí, cara, entrei na cana aí agora. Ah, mas tem alergia de cana? Não, a gente trabalha. Chega! Deixa eu falar que você, tô sem dinheiro, tem como jogar essa viagem pra próxima aí, não? Fazendo favor. Você me quer. O problema do carro aí, ó. Tá não, não, não. Como é que é, rapaz? É o que que ele disse, hein? Ah, não. Ah, agora eu entendi. Vixe, rapaz, é gravou o liquidificado. O bagulho é o seguinte, amanhã eu vou acordar, vou tomar café, vou meter o melhor treino da minha vida. Bora! Hora do show! Amanhã é eu contra eu. É, realmente. Nossa senhora, mano, não deu certo, gente. Peraí, caralho. Não. Ficaria com uma mulher acima do peso? Não. Por quê? Porque, assim, eu cuido do meu corpo. E eu espero mesmo de uma mulher assim. E qual é o tipo de mulher ideal pra você? Homem. É, tá bom. Dá falta de respeito, entendeu? É verdade. A pessoa compra um carro e não tem dinheiro pra pagar. Fica pedindo Pix de 5 a 50. É mó paz. Se 60 minutos é uma hora, porque 60 centavos não pode ser um real? Fala na Matrix! Esse bonecão aqui do Hulk, ó. Olha lá. Pena que tá faltando uma perna nele. Não me diga. Dá pra usar só esse busto aqui pra fazer decoração. Fica legal pra uma academia, ó. Brema resolvido aí, ó. Igualzinho os caras que vai na academia e não treina a perna. A palavra pequena é grande e a palavra grande é pequena. Pô, eu tô por fora, compassa. Indignado com uma coisa dessa. Aí tu quer dizer que se eu jogar terra numa moto vira um terremoto, velho? Que são ruins. E toda vez que eu falo uma coisa, tem que repetir toda vez. Toda vez tem que repetir toda vez. Isso aqui é regedite. A gente tem que concordar que ele tem um ponto.